Ei, Nathan? Diga. Terra à vista. O que acha, hein? Bem legal. Assume o leme um pouco. Sabe, toda essa correria de sobreviver por um triz... Acho que a gente não teve um momento para relaxar e apreciar como a gente chegou tão longe, né? Sic parvis magna. Sic parvis magna. É. Escuta, irmãozinho. Sei que ela vai entender. Voltando com um tesouro desses, qualquer um entenderia. Eu não sei. Acho que eu já fiz isso vezes demais. Ah. Por algum motivo, imaginei ela maior. Sei, bom, a gente está no lugar certo, sem dúvida. Vou achar um lugar pra gente atracar. Bom, pelo menos tem uma ilha, né? Pelo menos tem uma ilha. Fica de olho em qualquer sinal de gente. Ou de piratas, não é? Claro. Talvez Libertália seja tipo uma casinha de praia. É, talvez seja uma casa na árvore. Ou talvez o Avery torrou toda a grana planejando uma caça ao tesouro e ficou sem grana. Eita, lá em cima. Bom, isso com certeza foi feito pelo homem. Por piratas. Vamos tentar subir naquela torre. Tá. Um tipo de porta. Fechando uma câmara? Uma câmara gigante. Para guardar um tesouro gigante? Fala sério, não com esse ego. O lugar onde o Avery guardou os tesouros vai ser o lugar mais elaborado do mundo. E bem protegido também. Faz sentido. Parece uma antiga torre de vigilância. Talvez dê para ver alguma coisa lá de cima. Tá certo, subindo. Sam, por aqui. Isso parece promissor. Parece um tipo de símbolo. Olha essa maceta de bússola. Não sabia que tinha que fazer isso. Se tem uma coisa que eu aprendi com você, é apertar tudo. Olha ali embaixo. É o mesmo símbolo. Outra seta? Vamos ver pra onde ela tá apontando, né? Vamos, o barco tá bem aqui embaixo. É.
Vamos seguir essas flechas e ver no que dá. Olha, outra flecha ali. Gigante. Bom sinal. Vamos lá. Confessa, vai. Isso é muito legal. O quê? Escalar o penhasco? Isso! Escalar o penhasco de uma ilha pirata secreta gigante. Ah, vai, qual é? É, tá bom. Acho muito. Beleza! Consegui! Muito sutil, não é mesmo? Bom, ele tinha grana. Já que tem, tem que ostentar, né? É, isso leva o título de lugar mais elaborado que já vimos? É bem possível. Vamos olhar mais de perto. Olha, a entrada principal está bloqueada por escombros. De novo. Acho que os construtores do Avery não pensaram nas centenas de anos de erosão. Dá pra ver. Vamos ter que achar outro caminho. Sam, vem, me dá uma ajuda aqui. Ah, claro. Pode passar. Claro. A gente tem que empurrar e se agachar muito aqui, hein? Ah, a vida glamourosa dos caça-tesouros. O que você acha que era esse lugar? Bom, esses arcos me lembram a Catedral de São Dimas. Mas não sei. Tem uma ponte de corda ali. Vem. Deixa que consegue achar lá. Beleza. E aí? Bom, tem um caminho. Mas eu não sei outro jeito de subir ainda. Espera aí. Tá bem? Pelo menos tô do outro lado. Tá. Ainda preciso te trazer pra cá. Segura aí. Sam, alguma coisa? Sam, ei, ainda tá aí? Droga! Bom, vamos ver. Acabei com meu casamento. Afastei meu melhor amigo. Tem dois psicopatas e o exército deles me perseguindo. E agora meu irmão desapareceu. O lado bom é que não tem ninguém aqui pra me chamar de idiota. Já tá aqui em cima? Onde você estava? Achando um jeito de te trazer pra cá. Tá bom, só pula pro outro lado. Valeu. Tá tudo bem? Ah, tudo certo. Vamos continuar. Ok.
Não me ouviu? Quando? Ali atrás. Eu chamei você. Não ouvi. Por quê? Tava preocupado? Fiquei preocupado que se distraísse. Ah, sou distraído agora. O que quer dizer com isso? Nada. Vamos? Sim, vamos. Tem um caminho aqui embaixo. Ótimo, vem atrás de você. Sam, aqui. Ok. Tá certo. Parece que estamos no caminho certo. Como é que ninguém encaixou isso? Lá no orfanato, você pensava que um dia a gente ia estar metido numa loucura dessa? Não, acho que não. Vem atrás de você. Deu certo. É a segunda maior cisterna que eu já vi. E qual foi a maior? Depois eu te conto. Bem, vamos descer aqui. Opa! Opa! Sam, vamos por aqui. Tudo certo? Certo! O que é tudo isso? Sam, olha. Acho que eles estavam planejando construir um parque temático, hein? Piratalândia. Sam, dá uma olhada nessa miniatura. Parece uma rua da cidade. Acha que eles construíram tudo isso? Com esses caras, não duvido de nada. Muito bem feito, hein? Plantas. Bem, marrons. Sam, dá uma olhada. Olha, símbolos de capitães piratas. Todos ao redor do Avery. Avery e Till reunindo seus capitães. Parece que estavam escrevendo um código de conduta. Declaração de direitos piratas. É o navio do Avery. Fancy. É, atacando Gunsway. Foi assim que tudo começou. Nathan, essa é a história da fundação de Libertalia. Material aqui, ferramentas, sementes. Ah, mantimentos. Deve estar tudo vencido.
que será que era esse lugar? Um lugar para fazer planos. Nossa, foi aqui que eles planejaram Libertália? Mas será que eles construíram tudo isso mesmo? Sei lá, acho que sim. Olha tudo isso. Ninguém se compromete tanto com uma coisa e abandona tudo no final. Bom, às vezes as coisas fogem do controle. Temos que dar um jeito de entrar aí. Vamos levantar isso junto, certo? Ok. Nossa, que pesado! Ah, pensa em todo aquele tesouro. Tô pensando mais é nas minhas costas. Merda! Nossa. Bom, acho que é mais um teste. Parece. Vamos ver para que serve isso. Impressionante. Esse tal de Alvaz. Porque ele se aliou ao Wave. Dizem que foi capturado para ser derrotado, mas escapou durante a batalha e explodiu o depósito de pólvora do campo. Nossa, gratidão. Mesmo que cara, parece que... Joseph Farrell, William Mays, Tariq Bin Malik e Christopher Collins. 8 de 12. Olha, os sinais agora não param de girar. Esse Malik parece morto. Ele é mesmo. O que ele está fazendo tão longe da costa de Barbary? Mesma coisa que a gente. Acho que você conseguiu. Os últimos membros da equipe. Richard Hunt, Edward England e Thomas Till. Sam. Olha, acho que vamos pra lá. Opa, opa, peraí. São só 11 piratas. Tá faltando a estrela principal. Aham. É meio estranho. Bom, vamos ver. Ok, e pra onde agora? Está a estátua perdida do Avery.
Sabe, tô começando a achar que o nosso amigo era meio narcisista. Você acha? Vamos ver o que ele guardou pra gente. Nossa, uma descida enorme. Então, Nathan, pode falar a verdade. Como isso se compara? Quer dizer, com as suas outras... Pergunta de novo quando acabar. Não quebra, não quebra, não quebra! Não quebrou. Ótimo. O barco tá lá embaixo. Você é primeiro, capitão. Ok. Ilha com estátua enorme do Avery à direita. Tô animado. Opa! Minhas mãos estão tremendo. É, eu sei como é. É isso. Eu tô precisando de outro cigarro. Talvez um pouco do outro. Talvez ele queira que a gente olhe. Toma essa, ilha do tesouro. Aí, vem. Sam. Ah, não, não, não. Não, faz as honras. Eu insisto, vai. Ok. Lá vai! Certo, capitão. O que estamos vendo? Ali. Então, ilha grande, formato de crânio, e aí? Ilha grande. Sem crânio. Só pode ser aqui? Libertália? Quanto otimismo, considerando tudo, né? Só estamos nós dois aqui. Você bem que podia mostrar um pouquinho mais de animação. Vou ficar animado quando tirarmos as amarras do alcazar de você. Vamos. Ok. O que foi? Eu disse ok? Não, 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 não. Seus oks nunca são só ok. Eles sempre significam o contrário. Ele não é o Rafe? É, quem mais seria?